A gente é o seguinte, a gente é no shopping. Aí Paloma lembrou que ela marcou pra mim um curso de autocuidados que ela fez quando foi ter Melanie. Ainda bem que ela me avisou em cima da hora, assim, e eu ainda tava em casa. A gente pegou, cancelou o shopping e vou mostrar pra vocês tudo do curso, minha gente. Pra aprender, né, a cuidar de Luna. Tudo que ela me ensinar. Eu vou tentar pegar um pedacinho e voltar aqui. Beijo, olá. Minha gente, tudo aqui, ó, se arrumando. Pra gente aprender, né, amor? E aí, tá preparado? Tá preparada a dar o banho? Eu tô morrendo de medo, mas eu vou tirar onda. Vou tirar nota 10. Ó, a bonequinha, ó. Aqui é a bonequinha que eu vou. Que eu vou aprender. Vou usar ela de filha, né? Essa é Luna hoje. Caderninho pra anotar. Aprender, viu? Toma energético só de celular. Olha aí, gente. Tem até aprender a limpar o umbigo, que eu esqueci disso, não foi, Aline? Pra limpar o biguinho, que eu já fiz um curso assim com Paloma, que eu lembro. Aí agora eu vim fazer eu, grávida com a Aline, que ela até lembrou que eu mostrei o peito e disse: será que eu vou amamentar? Não foi? É, ela já estava profetizando. Ela sacou o peito assim e falou: e aí, será que eu vou amamentar? Hoje eu vou descobrir, porque a Aline vai me ensinar tudo, em nome de Jesus. Savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't. O bebê, ele não é igual ao adulto, que se o bebê estiver muito quente, que você vai tirar a roupa e vai esfriar rápido, ou se estiver congelado lá com frio, que você vai colocar a roupa e já vai esquentar, tá? Então a gente precisa sempre se atentar à circulação aqui é central, até chegar nas extremidades demora, tá? E aí, as mãos, os pés do bebê não são referência de frio e calor. Porque às vezes o pé tá gelado e a pessoa, ó, a mão tá gelada, a pessoa fala assim: ah, bebê tá com frio. 40 graus lá, transpirando, a mão tá gelada, isso não quer dizer. Ou então a pessoa pensa assim: bebê é igual usar o enxoval todinho que eu comprei de uma vez. Nuquinha quente, peitinho quente, ó, tira alguma peça de roupa. Tá, então nariz gelado. Se ela tiver com nariz gelado, tem que colocar roupa. Isso. Isso é para ter um parâmetro, né? Tem gente que coloca o termômetro, temperatura do corpo 36,5, tá? 36, 36,5. Então, nariz gelado, você acrescenta uma peça a mais. Então, vamos supor que a nenê tá de body e calça. Que é outra dúvida também que as famílias apresentam. Aline, a nenê tá muito calor hoje. A nenê, ela pode ficar só de body e calça sem colocar o macacão? Pode. Se você está de vestido, tá de bermuda e regata, dentro de casa, não tem por que a nenê tá com macacão, com touca enrolada na coberta, tá? Você vai hiperaquecer a bebê. O momento que eu falo, principalmente recém-nascido, né? Para você colocar todo. Por isso que no saquinho da mala. Pode usar ventilador com a bebê? O que que vocês acham? Não, né? Na verdade, não sei. Então, o que que vocês têm que fazer? Certificar que a hélice está bem limpa e usar o ventilador virado para a parede para ficar como Circulando. circulador de ar. Você não pode, por exemplo, a nenê tá no berço e o ventilador aqui em cima da nenê, tá? O vento direto na nenê, mas virado para a parede como circulador de ar pode. Só para circular no ambiente, hein? Exato. Aí veio para São Paulo com a bebê. Tá frio, né? Tá muito frio. E aí, pode usar o aquecedor? Pode, né? Em qual momento? Depois do banho, na troca de roupa, né? E vamos supor que tá muito frio hoje. Eu posso deixar o aquecedor ligado a noite inteira? Tá muito frio. Não, acho que não. Pra não ressecar, né? A respiração. Olha, ela tá lembrando! E ó, pra gente colocar um. Igual vende na farmácia, sabe? Ligado no máximo, pra mostrar a capacidade da fumaça. O umidificador você usa no mínimo. Tá? E o umidificador, já fala, ambiente úmido, propício a ácaro, fungos. Então também não vai deixar assim a noite inteira. Por exemplo, você vai amamentar. Liga o umidificador, se tá o tempo muito seco. Liga. Terminou de amamentar, desliga. Aí fica fazendo essa. Jamais beber no berço, trocador, umidificador aqui. Tem que ficar em um ambiente assim, na mesinha que tá lá do outro lado, ou virado para a janela, tá? Nunca direto em cima da neném. Nada, nem o ar-condicionado. Vamos supor que o ar-condicionado fica aqui e o berço embaixo. Então o ar-condicionado vai ficar virado para baixo. Tem que colocar a paleta virada para cima. Não pode ficar
direto na neném. Umidificador só de vez em quando, né? Isso. Mas quando, o umidificador, ele é ótimo quando o tempo tá muito seco. Eu vou lá ver a neném, que até ontem tava no líquido amniótico, tá? Então a neném, ela é muito sensível. Então, você não sabe se a pessoa tava fumando lá fora e tava fumando, aí aquela roupa cheia de cigarro. Ah, eu lavei a mão e passei álcool, mas a neném fica boa parte do tempo aqui. Então, o que adianta você ter todos os cuidados com a roupa da neném se o rostinho da neném está em contato direto com a roupa da pessoa, tá? Quando eu falo que eu compartilho muito dos meus atendimentos, uma neném, a mãe estava comendo mandioca e chá, tomando chá. Por quê? Do pescoço para baixo, pele íntegra. Por quê? Porque estava com a roupa da neném. O rosto todo pipocado. E a mãe não sabia mais o que era. E não tem como fazer teste de alergia antes dos 2 anos. Aí depois, essa mãe foi muito legal. E ela me ligou para falar o que estava acontecendo. Eles tinham todos os cuidados com a roupa da neném. Mas... Aline, vamos receber a aula. Então, leve a fralda ombro já para maternidade. Pode ser assim, pode ser um cueiro, pode ser uma fralda assim de algodão, tá? Por quê? A pessoa vai te visitar, ela chega, lava a mão, passa álcool. Mas, deixa eu pegar a nenê aqui. A roupa que veio da rua. Onde que a nenê fica a maior parte do tempo? Aqui, no ombro. Na roupa da pessoa. Quais são as visitas que vão na maternidade? É aquela pessoa que tava andando de moto a semana inteira, aí no sábado, ela olha assim pra roupa e fala assim, ai, a roupa tá limpa. Eu vou lá ver a bebê que nasceu. Aí lava a mão, passa álcool e naquela roupa da pessoa que tá andando, poluição e tal. É aquela pessoa, se for, não é o seu caso, mas se fosse visita do inverno, que ficou o ano inteiro com aquela blusa lá no guarda-roupa, cheia de ácaro, fungo, aí pega a blusa. Paloma, não pegue minha letra não, em nome de Jesus. Isso aqui eu tô escrevendo rápido, viu, Aline? Que eu tenho uma letrinha bem de forminha. Anotações. Dela, e as anotações do pai? Isso aqui é só... Segredo. Só um rabisco. Vai. Nenhuma dúvida? Podemos partir para o módulo 2? Podemos. Então vamos que vamos. Módulo 2, curativo do umbigo. Vamos para as perguntas básicas primeiro. Você sabe como que vem o coto umbilical para casa? Tá, assim, eu nem sabia que vinha, né? Então, assim, essa parte é conectada à sua placenta que corta na hora do parto, tá? Então, ele vem compridinho, geladinho, meio gelatinoso e dessa corzinha amarelinha, assim, ó. A tendência é... E apagando, o que é apagando? Ele grosso ainda, ele vai diminuindo, fica lá dentro da barriga, assim, ó. E aí depois ele vai esvaecendo, ele vai afinando, que é aquele banho. E agora, cai ou não cai? Cai ou não cai, tá? Uhum. Pra isso acontecer, quantos dias média pra cair o coto umbilical? 15. E aí? Eita, eu esqueci, 10 dias. De 7 a 15 dias. Então anota aí. Coito umbilical. Então, não é coito. Coito. Não é coto, não. É coto. Coto. Eu não. Botei coito. Coto, pra você é lembrar de cotoco. O coto umbilical que fica é o umbigo, Mirella. O umbigo dela vai vir assim. Aí depois ele tem de 7 a 15 dias, uma média pra cair. Então, pra não me desesperar, pensando que não caiu, né, Aline? É, e assim, se caiu com 5, né, 6, muita calma. E se caiu, a Aline caiu com 16, não caiu com 15. É só uma média pra pessoa ficar em alerta. E se atentar aos cuidados. Tá bom. Ok? Falar. Gente, a Aline ensinou as duas maneiras que tem como pra limpar o umbigo, né? Porque mudou, não foi, Aline? Deixa a Aline dizer. Isso. Abril de 2022, Sociedade Brasileira de Pediatria orienta que os cuidados com o coto umbilical, você vai dar o banho na nenê normal, com água e sabão, lava muito bem o coto umbilical, lava. Depois que lavou, você enxuga muito bem, porque a umidade retarda a cicatrização, atrasa o processo de cicatrização. Então, enxuga muito bem e sempre deixar a fralda para baixo, não abafar o coto, né? Enquanto não cair, não fazer isso. Então, deixa para baixo para respirar. Então, essa foi a mudança em abril de 2022. Só que
Eu sempre oriento a família a seguir a orientação da pediatra que vai dar o acompanhamento na assistência da bebê. Por quê? Temos... Então, a gente precisa, gente, da troquinha de roupa já pronta, né, que eu vou trocar. Precisamos de fralda, algodão, água morna e a pomada e também o cotonete, as coisinhas pra empolgar. Não tô falando dessa parte. É qual parte mesmo, Aline? Da fralda. Só da fralda, fralda. Tá faltando. Resumindo, copiou tudo que eu falei, Mirella. Não. Eu só posso responder, eu confundi. Peraí, vai. Calma que eu responder, pá. Tá se achando, tomara que eu tô respondendo tudo aqui. É. Vamos precisar da fralda, da pomada, né, que vamos colocar no, na bebê. Ah. Vamos precisar do recipiente com a água morna, do recipiente pra molhar o algodão. O kit de higiene, eu tenho, eu comprei o kit de higiene. Mas você não falou, meu amor. Foi. E o algodão. E a criança, né? É. E é isso, gente. Resumindo, Paloma tá falou tudo que eu falei. E tá faltando, tá faltando um item. Um item. A molhadeira eu já falei. Já. O algodão, a água, a chaleira. Ah. Isso daqui é a chaleira, a garrafa. A garrafa. Só. E a fralda e a pomada. Qual a fralda você tá falando? A fralda de recém-nascido. E a fralda de pano. Ah. E eu não falei a fralda também. Mas você não especificou qual fralda. É. Não especificou. Isso chama molhadeira. Você não vai colocar água no pires de sobremesa das visitas lá. Tá? Isso aqui é específico pra colocar água. Eu e comprei. Presta atenção. Comprei de kit higiênico, porque a gente comprou, né? Esqueceu, viu? Isso aqui, ó, vira briga de casal, sabia? E é. É, sabe por quê? Porque é péssima a sensação de você trocar uma água, ou trocar uma fralda, e na hora que você vai trocar a fralda, você vê que a pessoa que trocou anteriormente deixou a água antiga lá. Aqui. É... A briga é a molhadeira. Primeira briga de casal é quem for trocar e não jogou a água. E a segunda briga é não ter água na garrafa. Sempre manter. Então você trocou a fralda, meu amigo. Joga a água fora e certifique que tem água ainda na garrafa. Senão você vai lá bonitinho e vai pôr a aguinha aqui dentro para a próxima. Imagina, você vai trocar. Já tirou tudo, tudo. Vai ver. Não tem água. Você imagina. E se for a fralda da madrugada, então? Oxe, tem cascote da mão. Quem foi que vai levar cascote da mão, amor? Você. Eu não, que eu não vou deixar. Eu aqui, olha, ele recebe aqui, ó. Aí eu me resumo com ele em 3 minutos. É, rapidinho. Ela para. Não tem vergonha, menina. Você encosta aqui, ó, na lateral da banheira, tá? Aí aqui eu já lavei. Então, ó, água. O Aline não machuca não se pegar aqui nela. Não, porque ela tá apoiada as costinhas aqui. Tá. E você não tá garroteando assim. É devagarzinho. Você tá segurando assim, mais firme. Tá. Tipo assim, ó, seu dedo tá colado no outro aqui, ó, firme. Uh-huh. Mas você não tá... Não é dela, é o meu dedo no outro. Isso, assim. Tá. Pra não passar, não escorregar. Ó, água, não vai jogar aqui que já foi. Tá no rosto. Não água. Aí pega um pump. Um pump é o suficiente aqui, ó. Molhei um pouquinho, vem. Por que eu molhei? Pra quebrar o friozinho do sabão, tá? Fiz assim. Lava o pescoço. Lava a axila. Lava a mão, porque a mão fica muito fechadinha. Uhum. Lava. Lá. Agora estamos tá. Com o professor. A minha tá aqui. Aí você pega aqui, ó. Ó. Tá aqui, ó. E lava, tem que... E é a Aline. Eu errei o braço. Entendi. Aí a pessoa fica toda engraçada. Não, é. A criança não tá aqui. Aproveita e já dá um abraço, né? Olha, não, a criança não tá aqui. Errou, aqui. Errou. Não, ninguém ouviu, ninguém a criança ouviu, tá aqui assim, você segura aqui, ó. Deixa o braço aqui e vira aqui, ó. Aê! E bota o cachinho da criança aqui. E os pés, os pés. Não dá pra enfiar a cabeça dentro da água. Mas assim, quando tá apoiada aqui, tá alta aqui, é difícil. Olha, ela falou, cuidado, você a tia que vai dar o melhor banho, depois da mãe e do pai. Olha! Tu mesmo falou, mulher. É, porque passa pra dar o banho. Você viu? Olha, legal. É. Resumindo, eu ainda acertei, que eu falei que era pra ela ficar de frente e dar o banho. E não dividir. Você vai tirar a fralda, que óbvio que tem cocô, tá? Vai tirar a fralda e vai dar o banho. Terminou o banho, você coloca ela aqui
E a mamãe vai colocar, enxugar e colocar a roupa. O que você acha? Ou então faz assim, ó. É, depois dá banho, vou ter mesmo. Ele toma banho, ele dá banho. Então vai fazer assim, vamos pôr a roupa. Não pode olhar. Qual é o cuidado que eu preciso ter no ambiente? Pra dar o banho. Fechar. O quê? Fechar a janela e porta. Ok. Eu sei por que ele tá rindo. Fechar a janela e a porta. Tá. É, módulo 1. O que eu preciso pra dar o banho na nenê? A roupa. O que é a roupa? Em São Paulo, tá? Porque em São lá Paulo? É só o body. Aqui em São Paulo tá 15 graus hoje. Body, meia, calça e macacão. Ah, muito bem. Roupa, tá ótimo. Olhando roupa, pra mim, não é pra olhar aqui. Roupa, o shampoozinho, a pomada. 36. Ó, muito bem. É água na temperatura 36, né, amor? 36, muito bem. Então agora é. Mesmo se tiver Recife, galera. Okay. A água a temperatura é 36, é bom ter um termômetro. Corpo, né? Então tá aqui o termômetro. Ó, termômetro. Tá, depois no terceiro banho já dá pra sentir a mão. Aí compra um que dá pra criança brincar depois. Ela tá vomitando. Não, tá combinado, você vai fazer tudo. Então? E aí? Mas você vai tomar roupa, depois tira a roupa. Não, mas eu já tô dando um desconto. Finge, tirou a roupa. Ah, tá, tirou a roupa. É o banho agora, né, Aline? Vou pegar aqui. O lado da fralda. Isso. Ixi, agora pra botar a menina aqui. Vem. Amor, não prestou atenção. Vira. Vira. Vou dar uma dica. Pega a menina no colo. Peguei. Tá. Nossa, olha essa cabeça. Essa é pesada, viu? Isso. Aqui. Ó, só apoia a cabeça. E agora sim. Pronto. Aí aqui eu venho. Pego aqui a parte da fralda, forro. É só a cabeça agora, né? Vira aqui. É. Mamãe. É. Aí vou, bota aqui de novo. Molha a mão na água. Coisa assim e vai no rosto. Primeiro, né? Aí foi no rosto, nariz, olho. Pronto. Né? Aí depois... Não é pra gente esquecer. Aí depois... E enxuga. É. Enxuga, né? O rosto. Enxugou o rosto. Isso aqui não pode. Aí. Vai ter que vir. Com a mão, é? Não, com um negócio. Enxuga o rosto da menina com a toalha. Peraí, bicho. Aí tampou o ouvido. Como é que tem? Ó, tampando. Aqui, assim, essa parte aqui da frente. Tampou o ouvido. Então tampa aí. Vou tampar aqui com as duas mãos mesmo. É. Pode, Pronto. Aí agora. Assim. É. Aí agora eu vou pegar, fazer a concha. E fazendo a cabeça aqui, né? Aí vou pegar, depois que eu lavar a cabeça... E se tiver cabelo até a nuca, assim, como é que lava a nuca? Aí eu vou ter que...